rolezinho de leve, ó. Só um rolezinho. De vários que tá por vir, hein. E tem mais moto, hein. Tô falando o tempo todo porque... Cadê os caras? Aê, moleque! Chega, chega! Os caras gringos. Gostou, né, meu filho? Encosta, pai, encosta, encosta. Vamos mais um. Vamos virar aqui, Sobral. Rapaziada. É, rapaziada, nós é daquele jeitão brasileiro, né, cachorro? Fica em choque, XJ tão louco. O brother meu tá aqui. O pessoal fica como? Fica em choque. Pode passar. Fluxo intramanda. O pessoal fica como? Que é, hein? XJ rouba a cena. Tá gravando, rapaziada. É. É, meu neto? E aí, irmão? Tranquilo? Hã? Essa gurizada é louca. É.
pessoal fica, não aguenta ver o XJ tão louco que fica em pânico. Segura esse cachorro aí, vô caralho. É, o XJ tão fazendo, tocando pânico no bagulho. Tudo nosso, vamos embora. XJ 4 polegadas, XJ 4 polegadas aloprando. Galera, pede corte, fica em choque. Bora, sa. Bora, rapaziada. Vamos, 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 vamos.